Texas. Agora tá na frente. Ah, essa é minha. Ah, é, saindo de Greenberg, passamos por lá e agora já passo por lá. Não, não era Texas. É. Era Georgia. E era uma van azul. Eu me lembro muito bem. Não. Uhum. Está roubando a minha vez. Não. Nem tem mesmo uma estação local. Mas acontece que as melhores pichinchas estão nos lugares distantes. Ah, eu odeio esse comercial. Ah, tá um dia tão bonito. É, Marie, está mesmo. Então vale o topo. Nossa, olha. Querido, tá perto demais. Pode passar. Pode passar. Vai. Meu Deus. Você está bem? Meu bem, é o mesmo caminhão? Eu acho que não deveríamos ver isso. Não é possível. Ele deve ter nos visto. Não tinha como. Se foi. Era só motorista barbeiro. Tudo bem? Meu Deus. Querida, eu vou ligar para a polícia. O quê? É isso. Não podemos fingir que isso não acabou de acontecer com a gente. Ah. Eles têm que saber disso. Não, eu não gosto disso, Ronnie. Não gosto nem um pouco. Isso foi, vou bater em você? Não, eu não sei. Tá bom, tudo bem. Nós vamos para um posto de gasolina que tem um telefone, tudo bem? Vamos ligar de lá, tá bom? Tá bom, vai ficar tudo bem. Querida, vai dar tudo certo.
Eu quero ir para casa. Eu sei, querido. Devemos parar e ver o que aconteceu com aquele saco. Aí vamos poder contar tudo aos policiais. Temos que fazer isso, Marley. Fingir que não viu não é uma opção. Eu te amo, meu bem. Sim. Vamos, tá tudo bem, tá tudo bem. O saco. É. Esse vídeo tantas vezes que eu até memorizei tudo. Não, é tudo real. Isso aconteceu mesmo. Fui em algum lugar por aqui. Ah, qual é? Tem um motivo para serem casos sem solução. São todos mitos e lendas. Nada mais que isso. Não, esse vídeo está desatualizado. Isso foi há mais de 20 anos. Agora, esse foi... Ah, é? Como o Pé Grande, Homem Mariposa, Spring Hill Jack, Chupacabra, esse tipo de coisa. É, e vai encontrar fãs de todos eles hoje à noite. Ai, não acredito que deixei você me arrastar para esse evento nerd. Ah, é? Me explica isso. Isso é uma gravação de verdade. Nem você pode negar. Ah, nem dá para ver nada. Você já se perguntou por que esses vídeos de provas nunca são nítidos? É antigo. O Creeper só volta a cada 23 anos. Ah, e a Terra é plana. E os nazistas estão acampando na Lua, o Elvis está vivo, o pouso da Apollo foi uma mentira. Sua querida ciência não tem resposta para tudo. As teorias da conspiração nunca têm respostas. Tá legal, mas vocês erram o tempo todo. Copérnico, Aristóteles e mesmo... Não faça isso. Não faz isso. Newton, Einstein, Hawking. O mundo é grande. Coisas estranhas acontecem o tempo todo. Três palavras. Navalha de Ockham. É por isso que eu sou uma cientista. A explicação mais simples é a mais provável de estar certa. É, isso também é bem simples, sabichona. Beleza. O Creeper volta a cada 23 anos e mata por 23 dias. E então? Então? Ele desaparece, eu não sei. Isso parece o inseto do amor.
insetos feitos em laboratório para matar mosquitos. Tudo que fizeram era acasalar e morrer. Foi falha total. Agora eles não têm propósito, não têm função. E duas vezes por ano aparecem numa tempestade perseguindo qualquer coisa branca antes de morrer quando entram em contato com ela. Tá, e você acha que o Creeper foi feito em laboratório? Acho que foi feito na sua mente, seu imbecil. Tá, o Creeper não acasala. Isso mata. Eu já matei o quê? Umas 100 pessoas? Talvez umas mil? Espera, já não fizeram um filme sobre isso? Olhos distintos, uma coisa assim? São 3 na real. Mas nada daquilo é real. E foi chamado assim depois de um programa bem cafona na TV a cabo. Querida, querida! Lane! Amor, eu disse que aquele burrito voltaria pra te assombrar. Beleza, você sabe que eu sou péssimo em digitar. Eu vou pedir pra ela à noite. Eu consegui o anel. Então, me deseje boa sorte. Eu te amo, mãe. E aí, garota, como você tá? Ai, tudo tá doendo, eu tô morrendo. Ah, tá boa assim, é? Ei, você tá bem? É tarde demais pra mim, se salve. Então, você poderia fazer um teste. Eu trouxe comigo, mas acho que isso só pode contar como positivo. Ah, você é sempre tão otimista. Não é o que eu quis dizer, você sabe disso. Bom, eu tava tentando segurar até chegar lá, mas eu preciso fazer xixi. Minha espinha guerreira, eu vou ter que te ligar de volta, tá? Ah, eu não tô ouvindo isso. Me liga quando estiver no hotel, tá bom? E vê se não vomita nesses tênis, porque eles são bem caros. Nossa, nem brinca com isso, tá? Lane, como foi que eu fiz piada com isso? Sam, você jogou uma praga em mim. Eu juro por Deus que... Lane, eu te amo, mas você vai comprar uns tênis pra mim. Petroca, parece que eu fui feito pra natureza, por acaso? Ah!
Entrada Jackson Parish. Você sempre me leva para os melhores lugares. Caroneiros podem estar fugindo da prisão. Me lembra o motivo de estarmos aqui. Querida, eu não posso esperar para te mostrar esse lugar. Tem certeza que deveríamos estar aqui? Tenho, mas já estamos quase lá. 500 metros. Loja de voodoo da senhora Manila. Já sabe aonde estamos indo. Sério? Senhora Manila, como não poderia? Ei, talvez ela leia a sua mão. É. Dá pra confiar em você pra encontrar o lugar mais esquisito pra pedir informações. Nossa, olha quantas coisas legais. Eu não entendo. Anda, Chase, não tem ninguém aqui, vamos. Chase, não toca nas coisas. Olha pra isso. Eu não sabia que tinham baleias tão longe da costa. Alguma coisa do seu agrado? Sim, estamos procurando por esse endereço, mas não estamos encontrando no mapa. Mas não está nos mapas. Eu acho que os satélites ficam confusos nessa cidade. Aqui. E nós estamos aqui. Basta ir pela 68, 8 quilômetros para o sul. E virar à esquerda quando vir as placas. Obrigada. Não foi nada. Isso vai sair por 50 pratas. 50? É uma antiguidade. É antigo. Voltem quando quiserem. Estão ouvindo? Ah, e parabéns para vocês dois. Ah, ele não sabe? Ela também não sabe. Interessante. Tá bom, isso foi... Temos uma árvore frutífera. Ele vai ficar bem satisfeito. Olha isso. Só tem a gente nesse lugar? Querida. Espere aqui. Eu tenho outra surpresa pra você. Chase, onde você tá indo?
Eu tô ocupado procurando... Sam, onde é que você tá, hein? Bu! O que é isso? A sua surpresa. Ah, isso é sério? E essas coisas? Vamos fazer cosplay. Você e eu. Comprei tudo o que precisamos. O que precisa fazer é escolher quem vai ser. Eu não vou usar nenhuma delas. O quê? Eu... sabia que seria uma ideia idiota. Eu quero dizer, eu sabia que você não ia querer vestir isso. É muito brega, eu sei. Eu nem quero que você use essas coisas, talvez eu vista isso. Eu posso ver? Não. Ao vivo pra vocês diretamente da Overhound 2021. Eu sou Carrie e tô aqui pra encontrar o maior Creeper. Olene, estão falando do Creeper. Daquele vídeo do YouTube. Então, me fale sobre a vestimenta dos palhaços. Bom, eles falam que palhaços são assustadores. Mas eu falo que somos tudo de bom e de ruim ao mesmo tempo. Você olha pra todos. A mamãe aqui vai pintar as ruas com sangue. Como se fossem assados ou... tropeçando pela nossa comunidade velha e destroçada. Olha, tenta isso aqui. E adivinha quem pode aparecer nesse canal? Tá bom, Sr. Jay. Uma lenda de terror local, Creeper. Agora que eu satisfiz as suas fantasias de fã, o que você vai vestir? O quê? Ah, isso. Uma camiseta? Não é qualquer camiseta. É essa camiseta. O que eu vou fazer com você? Querida, você tá bem? É só um pássaro. Me assustou pra caramba. Amor, vamos indo. É hora da festa. Vem. Vamos lá.
Eu não fazia ideia de quanta gente participava dessas coisas. Aqui é o Coachella do cosplay. É, pra assassinos psicopatas, parece uma reunião de malabaristas. Ah, você ama incêndio pomposo, eu vi no seu Spotify. Fica longe do meu celular, seu burrito. Oi, dois. Respondendo, disse ao povo, não tenhais medo, pois eu sei que buscais o Messias. Obrigado, mano. Que ressuscitou! Aleluia! Eu tenho certeza que o correto é, ele já ressuscitou. Adorando assassinos reais, e você tá de boa com isso? Não. Eles não estão, não. Não passa de uma brincadeira. E se tiver um psicopata escondido na multidão, como vocês iam saber disso? Não tem. Amor, não tem nenhum psicopata. É só um bando de gente se divertindo. Mesmo em grandes festivais de música tem massacres. Eu tenho medo de pensar em algo assim aqui. Multidão de pessoas, todo mundo bebendo, festejando, carros... Coisas afiadas. Chase! Tá bom, eu vou pegar as bebidas. Ei. Fechado. Eu vou fazer isso agora mesmo. A placa diz fechado. Ah. Aberto. Jason. Se cortou, senhor? Mal aí, pessoal. Eu me atrasei preparando o grande show da noite. Efeitos especiais, essas coisas. Nada demais. São 3x5. Escolhe os do meio. Aqui. Tá certo? Ótimo. É daqui? Do meio. Meio. Amor, fica pra trás e veja como... Se faz! Essa foi perto. Eu vou usar a outra mão, tá bom, querida? Tá assistindo? Tá legal, é a minha última. Gostou, moça? Eu nunca vi uma coisa desse tipo. Isso é porque eles são únicos. Cada um feito à mão. Estilo Creeper. Ouviu falar do Creeper? Não faça ele começar. Isso é tipo uma lenda local, é isso? Que mata pessoas a cada 23 anos. Tá no caminho certo. Eu disse! Tenta você. Eu? Não. Vai sim. Não, não, não. Você vai fazer. Você vai fazer. Você já veio até aqui. Manda ver. Lançar lâminas com sucesso em humanos era uma forma de arte. Primeiro encontra sua linha de arremesso. Isso aqui. Tá bom.
Agora a chave para lançar a lâmina com sucesso é a distância entre você e o alvo. Agora encontre sua linha de arremesso. Dá um passo para trás. E agora você vira 45 graus para a esquerda. E chega mais próximo dessa linha. E arremessa como num arremesso de beisebol, o mais forte que puder. O quê? Que é isso, amor? Então, como isso está relacionado ao Creeper? Dizem que são alguns dos brinquedos favoritos dele. Não parece eficiente. É só para prolongar a caça. Tem uma pequena desvantagem que é... Mesmo que você acerte o alvo, estará jogando sua arma fora. E precisa de alguma coisa para terminar o trabalho. Se o Creeper arremessar como o Chase, ele precisaria mesmo. Ah, tá cheia de graça hoje. Ai, droga. Calma, eu cuido disso. É só um corte. Calma. Escoteiro? Esteja sempre preparado. Ah. Vocês vieram pro grande sorteio do Creeper? Qual sorteio? Começa pouco antes da meia-noite, depois do show de cosplay no palco principal. Acho que deviam dar uma olhada. Quem sabe você não ganha. Ai! Desculpa, é só um corte. Vem, vamos. Tá tudo bem? Para o sorteio do Creeper, não é? Alguma ideia de onde está o Brent? Alguém viu o Brent, por acaso? Qualquer pessoa. Ele já fez o truque das flechas? É o arqueiro. Isso. Filmamos ele. Está tudo na fita, né, Mike? Ah, sim, é. Está na fita. Tá, e onde ele está, hein? A gente deve estar no palco em 5 minutos. Ah, tudo bem. O Brent vai levar uma surra por causa disso. É... Escuta, Carrie, eu acho que você vai ter que fazer isso sozinha. Olha, o Brent não tá aqui e já é quase meia-noite. Vamos lá, eu te mostro. Ah, é fácil, tá? Perfeito. Jamie, pega minhas coisas, por favor. Bom, agora o que você vai fazer é só sair daí. Eu posso tomar um chá de gengibre antes de... sensual do Jason, eu acho. Enfim, parabéns. E qual é? Vamos olhar isso. E agora? É a hora do nosso sorteio do Creeper! E pra revelar o nosso grande prêmio a esse Miss Universo, Princesa das Trevas, a nossa mestre de cerimônias, Madame Carnificina! Silêncio, seus camponeses! Eu tenho viajado o mundo injetando medo nos corações de meros mortais como vocês. Mas estamos aqui para algo muito, muito especial. O Horror Hound Festival é o filho do diabo que eu criei, porque ele está de volta ao meu lar espiritual de Jackson, Louisiana! O
mesmo lugar que ao longo dos tempos temos atraído e devorado almas tristes como vocês. Venham agora, então, Carnificina! Diga pra gente qual é o grande prêmio. É uma sala de escape pra dois, com tema Creeper. Uma casinha assombrada pra todos vocês, seus esquisitinhos. Isso mesmo, esquisitões. Os azarados que vencerem o nosso grande sorteio serão levados para a histórica Barnaby House, onde a sua ambição por mitos perturbadores e macabros sangrentos será testada ao limite numa sala de escape. Com uma diferença. Ouviu? Você ouviu, né? O Creeper é real. Eu acho que ninguém sabia do que ela estava falando. Mas tá bom, eu vou reconhecer. É coisa de nicho. E tem outras pessoas que acreditam nisso também. Então você não tá completamente maluco. Admita, tá amando cada segundo disso, não é, nerdzona? Eu prefiro bióloga. Tá. E agora, para sortear o vencedor natural de Jackson, senhora Manila! Número 5. 1, 4. Ai, meu Deus, sou eu. O quê? Como isso é possível? Eu nunca ganhei nada. É voodoo, amor. 5 com 4 é a gente. É! É isso aí! Parabéns! Aquele cara bonitão ali é o nosso vencedor. Dá pra acreditar nisso? Obrigado. E alguém conseguir sair amanhã do dia vai ganhar um prêmio especial. Vem comigo. Venha pros bastidores e vamos fazer vocês entrarem no pistachio. Isso é incrível, né? Por aqui, cuidado com a cabeça. Vem. Você quer mesmo fazer isso? É a casa isso? Do Creeper. Que... Eu sei tudo o que tem pra saber sobre o Creeper. Nós vamos sair rapidinho. Sim, eu sei. Vem, confia. Aqui... Parabéns, por aqui. É, bem aqui. Certo, basta assinar aqui e aqui. O que é isso? Formulário de uso padrão permite o uso de imagem para todos sempre e sempre desse universo. Não nos responsabilizamos se algo der errado, é parte do blá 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 de sempre. Tá, mas por quê? Ah, desculpa, esqueci de me apresentar. Eu sou o Jamie, o produtor do show dela, e estamos aqui para filmar tudo isso. Faz parte do nosso acordo com o festival. Lane, vamos aparecer na TV. Na internet, não na TV. Melhor ainda, tá assinado. Aqui. Beleza. Vem aí embaixo, senhorita. No seu tempo, tá bom? Tudo certo, time. Vamos lá, vamos! E aí, vencedor? Eu sou a Carrie. Oi. Muito prazer. Lane, e esse babaca é o Chase, meu namorado. Como vamos chegar lá? É, o Stu vai levar a gente até lá, então me sigam. Sigam-me. É melhor você estar certo sobre nos tirar de lá bem rápido. Que isso, amor. Obrigado. Eu não acredito que isso está acontecendo. O Deus do Terror está do nosso lado. Chase, não é aquele cara... Você quer dar uma olhada nisso? Pessoal, nós não vamos mesmo nessa coisa, né? Não se preocupe, ele é um pouco assustador, mas é um querido. Um pouco? Vamos lá, entrando. Escuta, você quer ser morto por um caipira maluco? Porque é assim que você vai morrer. Venham os dois. Eu te amo. Vocês estão prontos para começar a grande noite de terror! Vamos começar a contagem regressiva! 9, 8!
a música, o público tá ficando louco. A internet caiu, cara. Faz alguma coisa. Tudo bem, pessoal. Estamos sem Wi-Fi, mas não se preocupem. Um bom DJ nunca sai de casa sem alguns vinis. Peraí. Tá dizendo que você tem um Creeper no filme? É uma gravação real. Bom, um Creeper. Mais provável que seja um babaca de cosplay. Ou pode ser. Qual é a resolução da filmagem? Quase 4K. Por quê? Viu? Ser nítido e claro não faz diferença. Se o tal do John tiver desaparecido, a gente pode conseguir alguma coisa. Sim, eu acho que vou iluminar usando os celulares. Bem-vindos ao cemitério da família Barnabé. Este foi o lugar de seu último descanso para suas almas voltarem para 1700. Os nativos acreditam que aqui era um solo sagrado. Retorno aos primórdios do homem. Sagrado. Mas muito, muito assombrado. Incrível. Queria saber se posso ser enterrado aqui. Cuidado com o que deseja, hein? Fica quieto. O que estamos fazendo aqui de novo? Não deveríamos ir para a casa mal-assombrada ou algo assim? É. Andando a partir daqui. Tá vendo isso? Olha que demais. Qual o problema? Vamos, temos que pegar isso. A câmera não vai funcionar. Eu não sei. Não. Não existe não vai funcionar. Eu não te paguei para trazer a minha equipe para Winston Dixie por motivos de saúde. O que você quer dizer que não vai funcionar? Não vai ligar, não vai focar, não vai gravar? Qual o problema? E o que eu tô fazendo aqui fora? Tá vendo? Ninguém quer soar como aquele cara. Eu tenho um M, caramba. Lane! Eu tô pouco me lixando por ele. Querida! Não é culpa minha, querida. A câmera não funciona. Lane! Vai se ferrar, cara. Às vezes você é um otário. Lane! Querida, tá tudo bem? Eu não sei. Me diz você. Tá tudo bem? O que quer dizer? Eu sei que tá acontecendo alguma coisa entre aquela loira e você. Sinceramente, isso não me incomoda. Eu só achei interessante. Quê? Ah, que é isso? Eu nem a vi direito. Sério? Incrível, me enterra aqui porque eu sou uma vadia. Você quer que eu dê um copo pra pegar sua baba? Eu não disse nada disso. Isso não é justo, Lane. Não, sério. Eu amo ela. Ela é profunda. Olha, entendo, querida. Chase. Olá! Ei! Você é do festival? Sou eu! Michael! O cara da câmera! Ei, você tem um telefone? Eu preciso por um momento. Só para compartilhar as minhas coisas na internet. Olha, eu só preciso por um tempo. O meu produtor vai me matar se eu não colocar essas coisas online agora. Olá? Ah, droga! Que droga! Ah!
que está procurando? O seu banjo? Ai, cara, meu Deus, caramba! Ai, a sua cara! Eu até me mijei um pouquinho. Agora podemos ir. Cadê os outros? Michael! Aonde aquele idiota sem cérebro foi? Pode ter certeza que é o último show que eu trabalho com ele. Eu sou uma youtuber, me tira daqui. Ah, isso não foi nada. Eu só queria ver o que tinha naquele vídeo. Ah. Espera. Tá com ciúme? Eu não sou ciumenta. Tá com ciúme, sim. Que fofo. Ciúmes é sinal de uma mente fraca. Tá. E as piadas com a vadia? Peraí, amor. Lane. Talvez ele tenha sido pego por um animal grande. Não tem animais grandes por aqui. Ah, fala sério, aqui é Louisiana, tem, sei lá, jacarés, cobras e os malditos ursos pretos vagando por aí. Eles não viriam para cá. Lane! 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 Ei, cara, ei, fica calmo. O que aconteceu? Cadê sua namorada? Alguma coisa muito grande levou a Lane. Eu te disse, malditos ursos pretos. Ursos pretos não voam. Agora calma aí. O que aconteceu? Nós temos que ligar para a polícia. O quê? Eu disse para ligar para a polícia! Ai, droga! Fresco. Muito fresco. Se alguma coisa pegou ele, ainda tá por aqui. Pra dentro! Rápido! Toma cuidado, é uma casa velha. A gente não sabe o que tem aqui. Abre essa porcaria! Abre! A porta! Abre a porta! São todos seus agora. Tá fechado! Abram isso, idiotas! Abre isso! Que droga! O que é isso? Vamos! Ai, não quer abrir! Então essa é a sua sala de escape, é? Isso é algum tipo de jogo que você tá fazendo? Porque você já pode parar o show e abrir a porta. Já estamos todos com medo dos seus truques. Cala essa boca, moleque. Aí! Abram aqui! Ei! Eu não me inscrevi pra isso! O Michael morreu e todo mundo viu! Agora abre essa porta! O que você fez com a Lane? Onde ela tá? Oh, calminha aí! Eu não sei, tá legal? Nem era pra eu estar aqui com vocês.
Eu só fui contratado pra assustar vocês um pouquinho. Só isso. Contratado? Contratado por quem? Giselle. Manila. Ela disse que tem uma surpresa esperando por você. Uma surpresa? Eu vou te mostrar qual é a surpresa. Me diz onde está a lenha agora. Ou vou enfiar essa coisa na sua bunda e você vai sentir o gosto do metal. É isso aí, caipira. É hora de começar a falar. É melhor todo mundo começar a se afastar ou eu explodo a cabeça de cada um. Chega perto! Você não tinha que disparar com essa arma. Da próxima vez, você não vai ouvir mais nada. Tá bom. Vamos... vamos desvendar isso. É uma sala de escape, né? Ela não é mais droga. É uma armadilha. E quem é o caçador? O Creeper. O Creeper é só uma historinha, ó, moleque. Eu ouvi. Vocês são todos malucos. Ele pegou a Lene e eu vou encontrar. A gente não vai sair daqui. O quê? Ah, não me diga. Isso interrompe a sua agenda agitada de incesto caipira e amor intermitente com cavalos. Cala essa boquinha, Hollywood. Ei! Ei! Temos que começar a trabalhar em equipe. Por mais difícil que seja pra vocês, e sei que é, preciso que parem de ser babacas. Você está preso com a gente. Abaixa isso. Abaixa essa arma. Abaixa. Ninguém vai sair daqui antes de encontrar a Lene. Tá vindo.
onde que ela tá? Ela deve estar por aqui. Vamos! Carrie! Carrie! Alguém está tentando me matar. Droga. Onde está a Lane? Eu não sei. Me fala, por favor. Eu não sei. Me eu fala. Não sei. Por aqui. Por aqui. Vamos. A gente tem que matar ele. É, com um rolo de pizza. Não vai funcionar, ele é imortal, acredita em mim. A nossa única esperança é ele perder o interesse na gente ou esperar o fim do ciclo de caça. E quanto dura o ciclo de caça? 23 dias. Estamos ferrados. Estamos ferrados. Acho que eu tô tendo uma sensação de déjà vu. Lane! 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 Por favor! Por favor, sou eu, amor! Sou eu! Sou eu! Sou eu! Sou eu! Amor, o que tá acontecendo? A gente tem que sair daqui! Querida, o que aconteceu com você? Ele vai pegar todos vocês, qualquer um que fique perto de mim! Amor, você tá sangrando! É a mim que ele quer! A única saída é lá em cima. Vamos! Vamos lá! Todo mundo fica junto. Eu tô com você, eu tô aqui. Eu tô aqui. Mas o quê? Peraí! Ai, minha perna! Ai, minha perna! Ai, minha perna! Ai, ai, droga!
Como posso ajudar? Aqui aonde? Na Barnabé House. Barnabé House, isso? Qual é o problema? O Creeper, alguma coisa está tentando matar a gente. Você está usando alguma droga? Senhor? Eu pareço algum maconheiro, por acaso. Eu preciso de ajuda na Barnabé House. Eu juro por Deus que... Senhor? Você está bem? Vamos logo. Segura ele. Segura ele. Droga. Vem. Rápido. Querida. Uma cama. Espera, por que tá parando? Mesmo que a gente saia, vamos ser alvos fáceis lá fora. Me ajuda aqui. Vamos correr o risco ou ficar aqui? Eu voto pra ficarmos. A polícia tá chegando e isso vai atrasar o Creeper. Eles vão vir? Bom, eles não vão ignorar uma chamada de emergência, vão... Ai, doce criança inocente. Caramba, eu preciso de um médico. Somos como moscas numa teia de aranha. Ele tá no comando e o único jeito disso acabar é matando ele. Mas o seu namorado disse que é impossível, então... Eu não tenho certeza. Eu vi ele bem de perto. Então como? Ele é velho e decrépito e fede à morte. Mas no fim das contas, onde é que ele tá? Ele tá brincando com a gente. Ele gosta de jogos. Temos que prendê-lo. Com o quê? Carrie! Corre! Vai, vai! Carrie, vem! Não! Não! Rápido! Aqui! Rápido! Que isso? Virgem Maria, Mãe de Deus. Rogai por nossos pecados agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Que lugar é esse? O que você vê? Nada. Ai, caramba! Ele se foi. Levou Carrie.
Ah, não. Ai, minha nossa. Ah, não. Ah, por favor, Deus. Ah, eu não gosto disso. Não, assim não. Talvez tenha alguma coisa que possa nos ajudar. É, talvez alguma informação. De um jeito ou de outro, já cansamos de fugir. É, literalmente. O que eu não entendo é como esse lugar não foi totalmente queimado. Ah, ah, por favor. Daria o braço esquerdo pelo... Cuidado, pode acontecer. Já me arrependi enquanto eu dizia. Me matar. Eu tô só os nervos. Mas que merda é essa? É um boneco voodoo. Mas o que... Pessoal, a pedra. Espera, espera, espera. Amor, por que disse que ele está atrás de você? Onde? Onde que ele te pegou? O que aconteceu? Jason, eu estou grávida. É por isso que ele está atrás de mim. O quê? Ele quer o bebê que está dentro de mim. Meu Deus. Sim. Eu aceito casar com você. Se sairmos daqui vivos... Por que que eles estão se alimentando dessa coisa? Olha para toda essa porcaria. O que é isso? Um santuário? Eu achava que fossem apenas histórias, lendas. Mas tudo parece real. E o quê? Tem um culto do... Caso do casal desaparecido em Louisiana. Talvez eles queiram um de nós. O quê? Não podemos enfrentá-lo, mas tem como vencê-lo e até pará-lo. Nós estamos na teia dele agora. Mas é hora de virar o jogo. Precisamos de um plano. Acho que eu sei o que precisamos fazer. Desaparecidos. Você viu esse casal? Thank you.
Sua força vital pertence a você. Viva para sempre. Pegue o bebê. Sua força vital pertence a você. Viva para sempre. Pegue o bebê. Sua força vital pertence a você. Você não vai ficar com ele! Vamos lá. Gosta dos olhos, vadia! Thank you.
Olhos Famintos, Renascimento. Give me, here is baby, keep those papers off me.